casa quando manca il sole. Se non ci sei tu con me. Finish him! Mostra tutto il mio. Mano, quem é que gasta, mano? Dinheiro com isso aqui, mano. Gente rica. Gente rica gasta dinheiro com isso aqui. Mas é pobre, fazer o quê, né? Isso é. Ah, mano. Pô, mano, eu fiquei com aquilo do PlayStation na cabeça, velho. Sabe por que ficou daquele jeito, FPS? Porque o Xbox One S, ele fez a 720p. Ficou uma, véio, no comum, né? O jogo também ficou caindo. Mas se o PlayStation 4 tivesse feito a 720, não tinha caído pra 10 FPS igual caiu, cara. Entendeu? Tipo, tinha deixado o jogo. Mas não, quis fazer em 900p. O jogo tá horrível, velho. Tá caindo muito frame rate, mano. Que jogo que Control. É mesmo? É tipo, eles tentaram fazer ali um negocinho tipo... Quem precisa é desaparecer? Qual é o nome daquele jogo? Controla o tempo. Quantum Break. Mas não... Tem nada a ver com Quantum Break aquilo ali, velho. Nada a ver. Eles meteram a personagem mulher, né? Porque a nova onda do verão é essa, né? Pra dizer que elas são poderosas e tal. Que é o quê? Como é que foi a matéria? Localizar 53% dos players são mulheres. É engraçado que eu abro live e só vejo homem jogando. Nossa. Essa aí foi forçada, não foi? Mentira da essa foi porra. Forçada, porque... eu abro o game e vou dar uma olhada pra ver quem tá jogando. Eu só vejo homem, não vejo mulher jogando, não. Assim... Tanta frequência, não. Mentira, pô. Ah, mano, a bomba não mata, nada. Velho. Ai, senhor. Olha como tá demorando pra bala chegar, um velho. Tá mesmo. Pô, eu cravei de bala esse cara aí, velho. Vai tomar no cu, mano. Cravei esse cara de bala, mano. Vou ter sniper. Vai lá, Chassi. Você é o nosso último soldado. Vai lá que é só ficar de longe. Não. Você tá indo errado. Tá. Ah, já foi, velho. Não, é... Isso, vai, corre. Corre que é longe essa bomba, mano. Dá pra você ver de longe o cara defusando. Vai. O cara lá. Ah! Nossa, te matou ainda, velho. Ganhamos. Morreu. Essa bomba é longe, pô. Uma puta pra você fazer de boa de longe. Eu acertei o cara, só que quebrou o escudinho. Ah, você morreu, fi. Olha isso. Ó. Dois de vida. Não, jogo. Dois de vida o cara ficou, velho. Defenda os objetivos. Foda esse jogo. Ai, morreu. O jogo é foda, velho. Não, tá bom. Oxi. Fez o que tinha que fazer. Bebê de casa comprido. Ah, mano. Se liga, velho. Me dá minha arma aqui com o termal aqui, essa porra. Toma no cu, mano. Tô que miro no cara. Não acontece nada. Tá pela direita, Carlos. Como se fosse na A. Ô, louco, filho. Que doitão é esse que você tá carregando, velho? Esquerda. Tá aí. Tem dois, Carlos. Eles estão juntos. Ficou ruim aí. Cargas prontas.
Aí. Boa, garoto, joga muito. Bomba aí na. Vocês ganharam essa, mas não terminamos aqui. Boa, jogou muito. Olha isso que esse cara fez, velho. É, seitão aí, seitão com os bagulho certo, fi. Pega de longe mesmo, é um sniper. Essa porra. Objetivos. Vê logo a metralhadora alemã, o de Sahel. Cargas obtidas. Só ver, né, que vai lá. Estracela é ladrão que nem papel. Na muralha, em pé. Mas o cidadão José. Aviso: sinalizador de inserção tática inimigo ativo. Cargas perdidas. Esse amiguinho vai rushar, cara. Agora eu tô usando bala pesada, idiota. Vamos ver se você não morre. Morre. Então tá pegando uma arma. Quando o cara perdeu a bomba, velho? Nossa, você não sabe o que aconteceu agora. 4 contra 2. Os caras se empolgam, mano. Se empolga não, fi. Joga na frieza do começo ao fim que é sucesso. Tem um cara aqui, tem um cara aqui. Eu não tô aí, não tem tô um aí, cara aqui, tem um cara aqui. Outro aqui, tem outro aqui. Boa, boa. O cara plantou a mão, o cara pediu a mão muito longe. O tempo longe, tá, né, acabando, tem o melhor de toma... si. Não vou pela HC. Não, não vai não, que eles estão marcando a bomba. Não vale a pena dar a vida, não. Ah, onde ele perdeu a bomba. Deu a bomba aí, mano. O cara, mano, sai correndo pro respawn deles igual um doido, mano. Do caralho, mano. Defendam um objetivo. Eu não gosto muito desse lado, esse lado aqui é foda. Foda pra caralho. Boa. Aí sim. Só falta um inimigo. Os caras vêm correndo achando que é mata-mata, se fuderam. Ah, tava aqui paradinho. Fiquem na zona, vamos dar a volta. Agora de novo. Jogaram bonito, pô. Cara pego. Pistola desse bicho aí, rapaz. Eliminem o objetivo. Se não fosse um ser. Oitãozinho aí, mata. Bomba obtida. Mata, viu, fosse bicho? Um ser tão covarde. Eu até toparia pegar um bagulho desse, mas como eu sou um ser altamente covarde. Ó, esse matinho aqui dá pra entrar dentro, ó. Eu venho aqui, ó. É dele.
detectador de bomba abatido. Vocês estão querendo. O filho da mãe perdeu a bomba. Tem um fone, parceirinho. Perderam a bomba muito longe, velho. Não, eles estão ficando... Ó, tá lá, tá lá. É você? É você, cara. Nossa. O tempo não tá dá, acabado. Velho. É muito longe, são mano. Quantos? Tá de... São dois. Dois contra dois. Ah, dois contra dois. CT do caramba, perdeu a bomba. O cara é burro demais, velho. Ele tá com 3-1, ele sai correndo igual uns doidinhos. Tipo, ah, vamos acabar logo. Acabou morrendo todo mundo logo. É, tem. Não faz isso, mano. Tem que esperar, pô. Esperar um pouco. Não é mata-mata, velho. A bomba vai muito aí pra cima. É, não é mata-mata. Trabalha o tempo, cara, uai. Oxe, não der, não deu. Protejam os objetivos. É, mata um, dois, depois pensa em plantar a bomba. Não, o cara com 5 quer plantar a bomba, velho. Doente mental. Olhando, aí vai ficar com revinha da gente porque a gente não foi buscar as bombinhas dele. Aí me matou, ó, começou a putaria. Já aí, era, mano. Aí, ó. Começou, aí, começou. Tá. Qual o nome desse filho da puta? Sintic, sei lá das quantas. Deixa eu olhar aqui que ele tá fudido. SimCity 781. Tá fudido. Vamos perder, Carlos, vamos perder. Bora perder, bora perder, vamos perder. Vamos fazer esse cara virar o jogo agora. Vamos perder e eu vou matar esse desgraçado. Isso. Só começou o show, filho. SimCity 781. Ah, meu filho, você arrumou uma guerra que você não imagina, mano. Você arrumou uma guerra que você não imagina, parceirinho. O Artione me matou. Foi? Pô. O Artione também Artione me matou. O Artione te matou e SimCity 781 me matou. Prepara, filho. Prepara que agora tá fudido, mano. Agora vocês estão fudidos. Vocês arrumaram uma guerra que vocês não queriam. E vamos perder. Vamos perder porque você vai ver a merda que eu vou fazer. Você acha demais esses caras, mano. Você acha muito. O cara do time também é ruim que sua porra, viu? Só falta um inimigo. Quem tem que plantar? A gente que tem que plantar? É eles que tem que plantar. Eles. Fudeu. Não se preocupa não. Se a gente perder ou ganhar nessa, vocês estão fudidos na próxima, mano. O tempo tá acabando. Deem o melhor de si. Se você percebeu que esse robô ele não faz barulho... Percebi que ele não faz o barulho de lá pra ela, mas se ele tiver com o silêncio de tumba, silêncio mortal, ele não vai fazer barulho. Faz-se assim, né? Mesmo o cara estando com silêncio, você escuta, esse robô ele não faz nada. Entendeu? Até você jogando, você não escuta os passos dele. Vou jogar de robô. Cai no nosso time, fi. Cai no nosso time. Só isso. Só cai no nosso time só. É o Artione e o SimCity. Cai os dois no nosso time. Por favor, de novo. Só isso. Vocês vão ver a merda que vai ser de agora por diante. You're now listening to